Ô Thiago, ele é um boi bem forte, sabe? Levanta bem a frente. O dia que ele levanta bem a frente, ele empurra bem a garupa. Fãs do Esporte Rodeio, Thiago Galante está hoje aqui em Rolândia, no Paraná. Entre Cambé e Rolândia, estamos na Bertan Book & Bulls. E você vai conhecer um pouco do trabalho do Bertan, lapidando, descobrindo novos talentos de pulo. É a partir de agora, nos Criadores. Bertan, nós estamos aqui numa arena que você preparou para você descobrir os seus touros, lapidar os seus touros. Quando que foi que você começou a formar touro, a descobrir touro? Ah, os primeiros boi que eu fiz foi em 2009, que eu comprei os garrotes e fui lapidando eles. Aí, mais ou menos, rapaz, eu não lembro o ano, cara. Acho que foi 2015, 2016, que daí eu fiz a primeira venda para Dona Zumira, do Rancho JR, o Cancun e o Dólar. E de lá pra cá, antes eu queria ter uma boiada, sabe? Mas como... Você queria levar no rodeio, você queria uma boiada pra levar no rodeio. O foco era levar no rodeio, né? Mas como que pra acompanhar hoje em dia tem que ter um mercado, né, pra qualquer um, né? Aí a gente foi pro mercado alternativo, buscando garrote. Hoje virou febre, né? Todo mundo quer garrote, mas antigamente era mais fácil. Ninguém queria, todo mundo queria boi pronto. Para você formar hoje uma boiada, requer um investimento muito grande, uma dedicação. Sim. Não é fácil, né? Você tem hoje uma boiada para você falar, vou levar essa boiada nos rodeios. Sim. E aí você falou, quer saber de uma coisa? Vou fazer meus touros aqui em casa, vou descobrir o que é prazeroso também, porque Sim. você vê um touro seu sendo comprado por grandes tropeiros, te dá uma satisfação muito grande. Com certeza. Né? E é esse hoje o trabalho que você foca? É, esse é o que a gente foca, né? Eu acho que... Para você fazer um boi bom de rodeio, que requer do cara é um feeling, né? Não existe uma fórmula certa, cada boi é um boi. E a gente começa montando sempre uma vez por mês. E aí, conforme vai passando o tempo, que vai vendo que o boi vai madurando e entendendo, né? Porque as primeiras montadas ele pula mais para se defender, né? Se livrar daquilo ali. Depois ele começa a entender que é o estilo dele, a vontade dele, aquela ali, né? Se ele articular, fizer isso, ele coloca o cara no chão. E ele Sim. começa... E aí você vai também vendo a questão do sedém mais justo, mais apertado, mais solto. Você tem que bambiar ou soltar. Cada boi é um boi, né? E da característica do touro? Ah, falaram pra você que tem um touro ali em Cambé, ali em Arapongas, bom. O que você vai olhar? O que você chega lá, que você olha, que você observa no touro, que você fala, ah, eu acho que esse aí vai dar certo? Ah, eu acho que cruzamento favorece bastante, né? Porque não adianta um boi pular muito e ser muito pequeno. Um boi para dar 90, pequeno, ele tem que pular quase o dobro de um boi grande para mostrar pulo, né? E ardência, né? O garrote, ele tem que ter muita ardência, porque a tendência dele, conforme ele vai irando, ele vai perder a ardência. É da era dele, né? Vai perder velocidade e vai ganhar força, né? Então, esses são os principais, a raça, o cruzamento e a ardência. Hoje o melhor boi aqui nosso é o Luxúria, né? É o boi mais pronto, um boi firme em qualquer lugar aí. E eu acho que ele tem tudo pra tá fartando o rodeio e voltar pra levar ele, né? Porque aqui é um desperdício ver ele esse no treino. Esse aqui é levar, esse aqui é levar ele a alguns eventos, sim. Pra ver se a gente vende, né? Qual que é a característica dele? Ele é um boi, vamos dizer, completo, né, Thiago? Ele tem pulo, coice, intensidade, força. Ele tem lado pra girar, ele preencher? Não, o que ele faz? Agora ele tá rodando pra esquerda, mas quando alguém assusta ele, depois ele volta pra direita. Quem será que você vai escalar pra ir nele hoje? Vamos ver se nós vemos o fim dele, né? E outra coisa, você investiu numa arena, que não era assim, você estava contando que era de outra forma. Sim. E para você fazer hoje uma arena como essa aqui, que vocês estão vendo pelas imagens, requer investimento. Sim. E é uma coisa que você gosta de fazer também, né? E para que os seus animais tenham condições de exercer um bom trabalho, esse aqui é o gramado, é o campo de futebol de um jogador, né? Sim. Ah, isso aqui é fundamental para quem quer fazer, né? Você tem que ter um manejo bom, porque o resultado final, principalmente num boi novo, qualquer coisa influencia lá que vem lá de trás,
É nesses 8 segundos que ele vai mostrar o que você tem feito, né? Não adianta nada você, às vezes, ter uma arena grande, mas você tem dois curral lá, você deixa um boi em cima do outro. Então, às vezes, você tem uma joia e você acaba estragando por bobeira, né? Às vezes, o barato sai caro. Adeus, hein, Marquinhos? Já mesmo, Mike. Adeus, hein? Certinho. Bora! Vai, Marquinhos! Na contra! Vai, Marquinhos! Aí, ele foi vagabundo, hein, Marquinhos? Uma sentada no cu, ele é outro, né? Pega mesmo, João. Pega, João. Não, não. Vem cá, João. Quero. Vem cá, João. Vem cá, João. Pega, João. Deixa eu entrar debaixo, João. Pra trás, João. Pra trás do peãozão. Sai, João. Sai. Sai, João. Aí, Cotô. Pega, mano. Pega, Cotô. Pega, Cotô. E deixa pular. Deixa pular, Cotô. Deixa eu pular. Pra trás, Cotô. Pra trás, Cotô. Pula certinho. Pula dele. Pula dele, Cotô. Pula certo. Desce certo. Boa, mulher. Poxa, quer ver esses buracos aqui? Uns 10 quilômetros. Tá na água. Pega, gente. Segura, João! Vai, João! Vai, João! Pula certo! Ui, pisou no pé. Tá de boa, João? Irmão, sobe. Só pisou? Tá de boa? Pegou e ia pra fora. Entendeu? É. Aí. Vai, rapaz. Pega aí, bola. Pega, Daniel. Pega. Na mão, pra trás, moleque. Pra trás. Ô Thiago, ele é um boi bem forte, sabe? Levanta bem a frente. O dia que ele levanta bem a frente, ele empurra bem a garupa. Ele não tem nada, ele roda pros dois lados. Eu ponho a minha corda esperando ele mais pra esquerda, que na esquerda é mais difícil pro peão, né? É, ponho a corda um pouco mais no meio e saí esperando ele bem pra esquerda. Só que ele pulou pra direita, eu já tava meio de lado dele. Aí o cara tem que sortar bem, entendeu? Pra dentro da roda, ele trabalha bem a frente. Mas eu não quis insistir nele não, mas o boi bem pro lado, bem difícil. E essa noite de treinamento contou com a presença também do criador de touros Lucas Valério, da companhia Lucas Valério de Jandaia do Sul, no Paraná, que também levou alguns touros para a Arena do Bertã. Dentre eles, touro Joia Rara, um touro difícil.
rei do baile, pensa num touro ligeiro. E até mesmo o famoso touro futuro. É futuro, vai! Eu vi esse moleque crescer!